Bom, vamos lá que eu tenho uma surpresa pra ti lá embaixo. Vai. É o meu pedido de desculpa. Não acredito em você não, cara. Nossa! Tá Pô, vai dar muito feliz? ruim, velho. Vai dar muito ruim. É, Nossa! no último vídeo tu dirigiu também, meu pedido de desculpa. Pô, mas você pega um negócio desse, uma viatura irada, pra gente já chegar, já chegou, ó. Detalhe mesmo, isso aqui é o carro deles, velho. Não, eu tô na rua errada, volta. Não, é aqui, ó. É aqui? No mapa que fica mais pra frente. E? É aí. Esse carro é bem aquilo que você falou, né? Um carrão desse pra dirigir. No meio do nada. Olha o buraco que a gente tá. Cara, eu acho que tá bom por aqui, hein? Tá, vamos por aqui. Parado? Tá. Nossa senhora, mais um pouquinho de cair no colo deles. Dá uma Tá, dronada aí. casa essa aqui. Eles devem estar em casa e devem estar fazendo pão. Porque a chaminé tá ligada. Tá rolando um pãozinho ali. Tá sede. Deixa eu ver se tá indo encher as entradas. Eu não tô vendo guardas, cara, aqui Já. fora. É, não tem nada de. Não tem nenhuma guarnição aqui Me fora. cobre. Vou avançar até ali. Calma, tô no drone ainda. Ai, meu Deus, Pera aí. quase morri. Cara, tem uma porta aqui. Pode avançar. Vamos lá. Cobre, hein? Tem um helicóptero, um carro. Tem mais gente aqui, né? Só eles não. Avancem por pavilhão, fiquem Até atentos. porque se eu Ó, fosse rádio, ó. um. Avançar pro pavilhão. Caralho, olha a nuvem de detecção ali dentro. A data tá indicando que tem muita gente aqui dentro. Tá, tu mete o pé na porta e eu fico aqui. Ah, vou na maciota, peraí. Ah, para. Achei que tu explodia o bagulho. Ah, você nem tem as manhas, Entrem. mano. Cuidado com as Tá. portas e os cantos. Tô indo no quarto aqui à esquerda. Achei o quarto deles aqui. Achei a dispensa. Achei uma escada lá pra baixo. Eles têm um ursinho de pelúcia que dorme com eles. Calma aí, meu. Não. Espera que eu vou usar o drone. Lá de baixo. Se você pilota no drone, é igual você dirige. Desespero. Ah, drone doidão. Tá, pode descer até esse ponto aqui que tá vazio. Você no olho. Deve ter sido aqui Tô que o ouvindo, tô Sandoval ouvindo, tô morreu. ouvindo. Bowman disse que mantiveram ele vivo por Pode conexão de descer reto até a drogas. primeira porta ali que tá Esperamos vazio. muito ter nada. Conversa a Seria 30 como se metros. tivesse esperado nossa chegada e nos atrasamos demais. Hora de acertar as contas. 15 metros. Essa porta aí, cuidado. Não atira, não atira. Baixa. Rastejando, vamos rastejando. Lógico. Atrás de você. Não, eu vou te ver. É você que é o stealth do grupo? Tá. Tem um cara no fundo da sala com uma torreta. Tá, deixa eu ficar no finalzinho aqui. Tem um na frente da porta. Ó. Você
sabe que pode me contar tudo. Cara ali sendo torturado. Quase morto. Quando você tava encharcando aquele homem com água e eu tava eletrocutando ele com o pistolete. Mas me reina, aquilo foi perfeito. Tá, ah, quando tu abrir a porta vai ter dois alvos bem na tua frente. No fundo da sala, pegando um ângulo de 90 graus, vai ter um cara de torreta. Eles estão na tua direita quando tu entrar na porta. Eu quis cuidar dele, envolvê-lo nos meus braços, enxugar suas lágrimas. Fiore, olhe pra mim, o que tá tentando me dizer? Amor, eu ando aí. Uhum. É pra entrar de bicho ou é pra entrar tentando... Não tem o que fazer aqui, mano. Tá, se tu abrir a porta, eu tenho 5 granadas aqui pra eles. Ó, oh, pera aí. Vou lá já, hein. Posiciona. Ah, pera aí. Joga granada ângulo... em mim. Vai. Granada! Olá, putas! Ah, pera, vou largar mais uma lá no canto. Granada! Infa, a gente pegou na gente! Caraca! Tinha que ser você, velho. Ai, mataram todo mundo agora. Pera aí. Pobre. Granada! De novo! Cara, eu tô com mais medo de você do que do nosso alvo. Cara, o mundo tá acertando uma granada, meu. Tá, abatido um. Ó. Só falta a mulher agora, o alvo feminino. Tipo. Tem um cara na torreta lá no cantinho, não vem de pé. Quase te pegou, hein? A mina. A mulher dele tá lá na torreta. Eu tô sem granada pra tocar nela. Fica parado. Tá. Mas eu posso largar uma granada de flash. Granada de flash. Vai. Vai agora. Levanta e pega ela. Abatido. Yuri está morta. Boa. Yuri e Polito foram eliminados. Sabe como nos filmes as pessoas sempre agem como se a vingança não lhes desse satisfação? Como se não fizesse bem pra elas? Claro. Eu me tá aqui ainda! Caralho, ter acabado com aqueles dois bombinhos do mal também nos fez subir no conceito dos locais. Entre em contato quando tiver alguma novidade. Câmbio e desligo. Só que o cara... já era, minha, né? a senhora está presa. Cara, mas tem coisa lá embaixo ainda, tô sentindo... Já tava de torreta, olha isso, cara. Ia dar muito ruim se ela tira isso. Tem alvo aí? Tem gente aqui embaixo. Lá vai a granada de flash. Nossa, cuidado. Cuidado com a granada de flash. Tirei por cima do seu ombro. Perfeito. Ah, foi esse o tiro que eu vi? Por cima do seu ombro. Ok, missão completa. Narco eliminado. Nada, cara. Ótima missão. Quase perfeita. Tirando algumas granadas acidentais, certo? Tá, vou tirar uma foto aqui dos caras. Pra mandar pra Buma. Ok. Deixa eu tirar a foto aqui da tiazinha também. Ok. Cadê o marido dela? Esse aqui que tu matou? Exatamente. Ok. Prontinho. Quer voltar pra casa de helicóptero ou de carro? Pera aí, vamos pegar o helicóptero ali fora. Pera aí, vamos lá. Tá, só pra quem olha o passarinho. Granada de flash. Caraca, esse cara... Vambora. Pera aí, que agora não tô chegando nada. Pera aí. A
Aí, voltei, chega. Mais ou menos. Vai, granada de flash. Ah, caraca, de novo. Pera aí, que agora pegou. Agora eu não tô vendo nada, pera aí. Ó. Acabaram a granada. É? Granada, toma isso. Ah, onde? Agora para. Aqui vai o sinalizador. Ah, não, é... Ah, caraca. Sinalizador no olho, não. Vambora. Missão comprida. Pagou, meu. Guri, quando vê, pega... Cara, isso que aconteceria se eu tivesse uma guerra no Brasil. Ah, você acha que não. Atirando o sinalizador. Você acha que não. Bom, lindo.